Muito bom. Tudo vagabundo, usando o nome de autoridades e metendo golpe nas pessoas. E outra coisa, como não cair e como não cair no golpe? Primeiro, não vá em busca de vantagens. Não vá em busca de vantagens. Porque o mal da humanidade é querer levar vantagem em tudo. Ah, tá muito legal. Como é que o cara te oferece um telefone que custa 10 mil por dois? Tem algo errado. Uma moto que custa 10 mil, eu te passo por mil. Tem coisa errada. Olha, eu tenho aqui um investimento sensacional. Você bota aqui R$ 1.000, mês que vem você tem dois. O cara, como é? Plantação de dinheiro é. Nem grama dá com tanta facilidade, capim, não é verdade? E tem aquela pessoa que quer levar vantagem e acaba levando é fumo. Porque o malandro, o estelionatário, o início ele te deixa à vontade, ele vai fazer você ganhar. Para você ganhar confiança e começar a espalhar, que é o boca a boca, eu divulgo, para atrair mais gente, para atrair mais pessoas. Aí você criou, foi o quê? Uma clientela para aquela pessoa. Aí daqui a pouco seus rendimentos caem, desaparecem. O que foi que houve? Não tem ninguém lá. Esse telefone mudou. Já era. Fulano saiu do grupo. Aí você já viu que tinha caído num golpe. Né? É o inteligente e o burro. E meu pai dizia todo santo dia. Todo santo dia. Sai de casa. Um inteligente, o mala, né? O esperto e um ingênuo. E Como quando diz, ele, como né? dirá, um besta e um Um sabido. besta e um sabido. Quando ele se encontra no negócio. Que o sabido, meu amigo, ele vende até o Cristo Redentor. Vende, ele vende o que quiser. Se você for no Google, procura uma história bem legal. O cara que vendeu a Torre Eiffel para uma pessoa. Já viu? E besta é o cara que compra. Mas não é. É, vendeu, vendeu. Ele disse: olha, só o senhor desmontando, o senhor vai ganhar dinheiro aí, aquilo. O senhor vai. O cara disse: oxe, é negócio. Quanto é essa torre? Ele disse: é tanto. Passou o cheque pro cara, o cara descontou aí. A torre é sua já, não está à sua disposição. Já avisei lá. É, já pode começar a desmontar logo essa semana. Tu já pensou? Ei, tu já. E tem o cara que acredita. Não é? É igual dizer, você acreditar que vai comer picanha todo dia? Não é verdade? Tem gente que acredita. Tem gente que acredita fielmente. Não, vai ser bom. Sabe? É, vai ser farra, vai ter fartura. Entendeu? Vai ser, eu Uma acho. gordurinha passada na farinha, né? É, uma gordurinha mais na farinha. Eu estou acreditando, se essa promessa, né, se concretizar. O boi vai entrar em extinção no mundo. Todo mundo quer vir foi. Vai se acabar. O boi vai se esconder, né? É. Nós fomos na casa da tua mãe. E outra coisa, pessoal. Não, quer ver uma coisa? Eu estava vendo um cara inteligentíssimo essa semana na internet. Ele disse assim: você sabe por que a baleia está em extinção e a vaca não? Alguém sabe responder? Porque a vaca tem dono. A vaca tem dono. O cara alimenta ela, bota os remédios para matar o carrapato. Não é verdade? Chama o veterinário, bota ela para produzir, reproduzir. A baleia não, ela não tem dono, está lá. É a mesma coisa da sua grama. Você vai cuidar da grama do vizinho ou você vai cuidar da sua? Aqui é meu terreno. Então a grama está sempre podada com flores, regada todos os dias. Né? Quando tem dono. A coisa que não tem dono tem de se acabar. Entendeu agora a diferença da baleia e a vaca? Pensa, negão, bota a cabeça para pensar. Garotão, garotona, psiu, bota a cabeça para pensar. A vida é de vocês, vocês têm tudo pela frente. Ou como eu queria voltar meus 25, com essa mentalidade que eu tenho hoje, primeiro que eu errava o mínimo possível. Eu ia entrar com tudo, eu ia entrar com os peitos no, na vida, assim, dizendo, psiu, eu vou ficar trilionário. Eu com a idade de vocês, com a saúde de vocês. Ora, mas vocês ficam aproveitando para quê? Fumar maconha, cheirar pó, andar com vagabundo, não pede uma festa. O dinheiro de vocês só dá para comprar ingresso.
Futuro, zero. Futuro, nenhum. Se eu tivesse a idade de vocês, a saúde de vocês, nem um ossinho doendo, eita, que eu estava trilionário. Era uma máquina de fazer dinheiro. Tu ia ver aqui, eu fazia dinheiro todo dia. E vocês têm tudo isso. Está na tua mão. Mas tu não quer? Seja inteligente. Aposta em você, cabra. Você, moça. Deixa o final, deixa a balada lá para frente um pouquinho. A senhora, olha, você passa sem balada, agora sem dinheiro não passa, não. Deixa um pouquinho. Se queira, eu jovem, bonita, você está impedindo de ir para balada. Você tá... Não, mulher, eu estou falando, não é para ser em todas. Vai uma. O resto se dedica aos estudos. Come livro. Aproveita a internet para o bom, sabe? Tira aquilo de formação máximo para você. Se você investir 5 anos na sua vida, daqui a 5 anos você vai para a balada que você quiser, com o teu carro, com o teu dinheiro, e vai voltar para o teu apartamento. E o resto da vida vai ter tranquilidade. É tranquilidade. Já aquela tua amiga que não pediu uma balada, ela vai estar, no mínimo, com 2 filhos. Os peitos por aqui, cheio de estria, a barriga cheia de varizes, o marido já deixou. Ela que não pode ir para a balada. O marido dela já deixou ela, porque ela ficou feia, né? E ela em casa, ué? Ô, mulher, tu tem um dinheirinho para me emprestar. E você, tá, meu amor, eu não vou emprestar, não, eu vou dar, porque a pior coisa do mundo é emprestar. Dê, não empreste. Se você emprestar, você se arrombou. Tem mais uma, porque o cara paga a primeira. O cara que quer dar um golpe legal, ele paga a primeira. Aí você confia no cara. Aí lá na frente vem um pau. E é paulão, viu? É rolão. Se o cara chega e faz, já que ele pagou, ele disse, tô limpo, né, na firma. Aí faz, queira. Cara, meu motor quebrou. Tô precisando, rapaz. Tu me empresta. O cara de voltar, vou emprestar. Esse cara é decente, né? Voltou. Toma, meu filho. Quanto? Então, na primeira vez, se você puder dar, dê. Eu faço logo assim. Você quer, tu me empresta. Eu digo, não é seu. Olha, não é tudo que você quer. Porque eu também não vou dar tudo, porque eu não sou, né? Eu tenho família para criar. O cara me pede 1.000. Aí eu digo, aí, 500. Não vou lhe cobrar. Isso é um presente de fim de ano que eu estou lhe dando. 500. É seu. Não precisa mais. Não, eu quero devolver. E assim que eu recebo, eu vou lhe pagar. Eu digo, eu não quero. Quem não quer? É um presente. Presente para você. Pô, quer para ele não pedir mais. Entendeu? Aprendam.